Fala galera, eu sou o David Jones, está no meu canal e galera, a gente vai jogar hoje um jogo chamado Corpse Box Racer. Como é que funciona isso? Tem aqui, mouse nada faz, nós temos aqui o cara aqui, o defunto, é um defunto bonitinho, não é um ser humano sanguentado, destruído, massacrado e tal. Que é isso, rapaz? Sem nexo. Ele é a corrida, pegaram o defunto, jogaram na caixa e mandaram, vai. Então vamos, né? Bora, caralho! Você quer ver essa porra, velho? Parece que tem dois controles aqui e... Não, só WSD. Cara, o que é um, dois... O que que tá acontecendo aqui? Um, dois, três... Vamos nesse um aqui primeiro, vai. O que que tem aqui? O que que tá acontecendo? Ah, desafio... Cara, tem campanha. É? Tem campanha. Vamos pra campanha, então. Não dá pra mexer a câmera, não? Campanha, bora. Cadê? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, meu defunto vai sair da caixa. Como é que eu rodo isso aqui? Não tem câmera, não tem. Não roda a câmera. Não roda a câmera. A câmera vai sozinha. Play 2. Play 2. Vamos lá, calma aí, então. Vai. Aqui, ó. Como é que... Aqui, ó. Primeiro. Vou liberar aqui, ó. Foi. Muito bem. Corre. Musiquinha. Envolvente. Eita. Recorde. Novo recorde. Ah, tá bom. Então vai evoluindo. Então vambora. Pimba. Eita porra, vambora. Agora tem que fazer a curva fechada aqui. Estilo Schumacher. Olha só, eita, calma aí. Pera aí, eita porra. Vai, muito bem. Que merda, hein. Basicamente o tutorial, né. E o defunto cai depois, vamos lá. Agora vai ter que dar o pulo. Vamos dar o pulo. Eita. Não, não vamos dar o pulo. Tá brincando. Vamos lá. Foi, muito bem, ó o defunto. Será que dá pra eu pular direto aqui? Vamos tentar, porque parece que tem tipo uma rampinha, deixa eu ver. Ó! Ó! Yeah. Oh, vai! Ih. Não vai dar não. Calma aí, vamos tentar de novo, vai. Acelera muito! Nossa senhora! Eu não consigo! Vamos de novo! Tá bom, vamos fazer a curva então, porque parece que é isso que ele quer. Eita porra! Não, rapá! Manobra! Isso, vai de ré! Ah, cara! Não, tô vivo ainda! Cara, ele tá surfando, esse fundo se mexe muito, ué. Vamos lá, vamos reto aqui, vai. Ô, defunto! Calma aí, vambora, calma. Vamos fazer devagar, porque eu não tô jogando contra ninguém, então é só completar. Muito bom. A música é como? Maneira pra caralho! Eita porra! Consegui! Não importa! Vai! Vai! Vai, diabo! Muito bem, foi! Pô, quero coisas mais... Quero fazer as piruletas, uma loucura aí, vamos ver! Tá bom! Primeira parte foi, não é isso? Ahá! Ah não, já fiz tudo! Pera aí! Ah, tem os desafios... Vamos fazer os desafios então! Vamos nesse aqui! É que o jogo é early, sei lá o que. Tem que fazer o quê? Tem que entrar ali e ganhar vida, como é que é? Ó. Vamos lá, tem que... Ah, tem que quantidade de pontos que você ganha. Aqui eu vou ganhar um. Acertou. Ah, miserável. Ganhei um. Ah, e tem o tempo ali. Muito bem, eu quero ganhar esse de 3. Como é que eu faço pra ganhar o de 3? Tem que dar o pulo gato. Vou aqui no meio, ó. Aqui na meiuca, pra fazer a loucura aqui, ó. Ó. É difícil, meu. De novo. Calma aí que eu vou agora bem no meio aqui pra dar uma piruleta que você não tá ligado. Esse é o menino. Descendo o morro da Vassovelina. Ei, uou. Ah, não alcançou, cara. Que merda. É lamentável. Vamos pular aqui então. Vem pra cá. Vamos pular aqui. Vamos bem alto. Vai ali no 3. Ah, cara. Ah, porra. Ah, qual é, cara? É só um buraquinho. Pô, mas eu posso ficar fazendo um monte de ponta aqui só ficando no meio, né não? Ó. Pimba. Calma aí, eu vou agora pelo canto aqui. Isso aqui tá muito simples. Eu quero um negócio mais complexo. Vai. Ah! Pô, cara, na moral, isso aqui não tá muito maneiro, não. Deixa eu ver se eu consigo, ó. Vou começar aqui pelo lado, pelo canto. Pelo... Opa! Fui alto demais. Entrou. Oh, yeah! Consegui aqui, vamos de novo. Fiz aqui, ó. Tem que vir mais por aqui, ó. Que ele te puxa pro meio, tá ligado? Ele puxa pro meio, vai. Opa! Ai, não. Nossa, tem um de 5 ali agora que eu vi. Eu acho que dá pra fazer um de 5, hein? Não.
Esse jogo é muito bizarro. Olha como é que o cara tá na caixa, o defunto. Relaxando. Não cai pelo menos no Jun. Pô, nem no Jun caiu, que miséria, hein? Pelo amor. É a musiquinha. Ó, o cara tá todo arregaçado em cima da caixa aí, cara. Mas que. Cara, por que esses caras têm essas ideias, maluco? Na moral, me explica. Agora não tá indo mais! Agora não tá indo mais essa merda! Fazer o quê? Vai, cai ele no 1, pelo menos. Pô, que porcaria, hein? Eu quero ver agora, vai ter 40 segundos, quero ver onde é que vai dar. Agora foi no gás. Foi no gás, cai ali. Ah, não dá, mas é muito difícil, gente. Nossa, que jogo. Porcaria! It's been a long day without you, my friend. Eu prefiro morrer. I tell you all about it when I see you again. Vai! Moisés! Não tô acertando nada, gente. Nada. 10 segundos que faltam. Vou fazer minha última tentativa aqui, ó. Ó, ó, ó. Lá no alto, lá. Ah! No de 5, no de 5. Gostei. Eu consegui, hein? Estilo Mintagem Maker essa. Acabou o tempo. E agora? Ganhei. Porra nenhuma. Tá bom, vamos ver. O que é esse Odder? Tem um negócio aqui que é Odder. O que é Odder? Ah, não. Infinito. Isso aqui é o quê? Skate Park. Não, vamos fazer challenges. Ó. Tem um negócio aqui, ó. Vamos ver isso aqui. Não, quero um negócio mais interessante aqui. Pera aí. Ó, basquete. Ó, vamos fazer basquete. Basquete. Vamos lá. Cai defunto na cesta. Cai na cesta. Acertei. Pô, isso foi fácil. E essa do meio aqui é mais difícil? Ih, rapaz. Parece que sim. Nossa, deu com a testa no negócio ali. Ó, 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 lá no alto, lá. Olha só que alegria. Vamos direito isso aqui, vamos direito, eita. Acertar a sexta, merda. Vamos fazer isso aqui. Ih, eu fui tô torto. Com a cara, não, nem foi com a cara no chão. Nem pra isso serve esse boneco miserável aí. Esse é o tal do mula. Vai, agora foi, agora é sexta. Isso. Muito bem, e esse vale 3 pontos. Essa sexta é de 3. Mais 4. 7. Acertou. Em homenagem às finais da NBA, ó. Mais uma de 3? Entra aí, pô. Oh, yeah. Que eu vi? Tô cansado, velho. Ih, o boneco tá todo troncho aqui dentro do negócio. Olha lá, perdeu. Ah, qual é, cara? Ele tá todo errado dentro do negócio aqui, gente. Deixa eu ver aqui. Não. Vai. Dá com a cara. Ai. Se já não tivesse morto, deve doer, né? Vamos tentar isso aqui. Opa. De 3. Ah. Não mete essa, irmão. Porra! Acertou! Tô ficando bom nisso! Tô ficando bom! Olha lá! De novo, uma cestinha, pá. Vamos mais uma aqui, ó. Mais ponto que da outra vez já. Não, mentira, 10. Aí! 10 pontos. Aí, ó. 11. Entra aí, diabo! Muito bem. Vamos sair daqui, né? Vamos combinar que isso aqui é uma porcaria, né? Não dá pra sair? Vamos. Que alegria. Cai pra dentro, defunto desgraça. Ah lá, não cai. Se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Muito bom. Tô batendo todos os recordes aqui do defunto na caixa, hein. Olha lá. Entra aí. Ah, cara, eu tô errando tudo agora, eu queria fazer vintão. Eu quero fazer vintão acertando a de 3. Ah, cara. Ah, tá de brincadeira comigo, né? Ah, de fundo desgraça, cara. Mas que... Entra aí, inferno. 19. Acho que tá bom, né? Já joguei demais isso aqui. Já tô muito tempo dentro desse jogo, né? Tchau.